descendente de negros da escravidão. Meus avós foram escravos e fugitivos, construíram famílias. E por esse motivo, tenho sangue, não nego, minha geração. Eu já vivi tanto tempo nas cachoeiras, no meio de índios dormindo e maqueiras, em suas moradas em forma de peão. Índios que enfeitam seus corpos com plomo e miçanga, mulheres e filhas vestidas de tangas, seus ritos e danças com flecha na mão. Antigamente, o que nós fazíamos? A gente fazia uma roça, a gente tinha farinha, a gente tinha o pirarucu, a gente tinha a tartaruga, a gente tinha o tracajá, tinha anta, tinha o veado, tinha tudo, tinha madeira, tinha tudo. Hoje em dia não se pode. Inclusive tem negro aí que está vivendo quase assim, mendigando, sabe? Então, o motivo do negro não viver em comunidade é porque não dá certo, sem que chegue aí o que nós estamos esperando. As pessoas realmente que sabem, e esse saber é um dever que nós temos de distribuir com as pessoas que não sabem, criar uma cooperativa, criar um meio de trabalho, vamos dizer, uma técnica de agricultura, tá? De criação, para o negro poder realmente voltar à comunidade. Hoje a vida está também num tipo de escravidão, sabe? Ainda. Então, tem naquele tempo, eles repreendiam com churraque, dava o churraque, né? Hoje é metralhadora, hoje é aquele gema, sempre é o mesmo tipo de escravidão. Mas quem faz isso hoje? Bom, hoje aqui a gente tem sofrido esse tipo de coisa pelo federal. A federal aqui já maltratou um pouco desse pessoal assim. E para não vir um ensinamento para esse povo, incentivar um ensinamento numa agrícola, uma condição para o povo trabalhar, para evitar essas coisas de pescaria. Mas o ensinamento era pancada, era espancamento, porque o cara ia pescar com aquele ensinamento, com aquele incentivo. Porque se o comerciante diz assim, vai pegar uma tartaruga para mim que eu te dou tanto. Então o cara está preciso do dinheiro, ele vai se arriscar e lá, sabe? Eu aqui já vivia um pouco mais forgado do que eu vivo hoje. Porque eu tirava minha madeira, eu tirava madeira lavrada, eu tirava madeira partida, eu tirava madeira em rolo. E com isso eu mantinha os meus negócios. E depois que surgiu isso, o cidadão não pode nada disso fazer. Até as roças, a gente tem que fazer escondido. Até as não pode fazer aqui na frente, porque minha casa está com a frente no mato, porque eles não querem que desmate a área da margem. E eu converso e dou aqui um toque no remo para ver se eu apronto ele, que ainda quero remar com ele hoje, tá? Tá certo. E então tudo isso está... Se a gente mata um pirarucu, aqui existe uma época que o pirarucu é proibido. É de outubro a março. E eu agora, em setembro, tem um pessoal lá da capitania que gosta de um pirarucuzinho seco, sabe? Como esse, geralmente, quem come ele quase gosta mesmo, né? E pediram para me secar um peixe para eles. Inclusive para eles, para me vender também para outro. Aí eu consegui 24 postas de pirarucu. E abaixando com esse pirarucu, quando eu cheguei no posto da BDF, na Boca do Aripecô, o irmão do seu Beto, que estava lá, o seu Augusto Carvalho, me falou que eu não podia levar o pirarucu. Eu disse, mas rapaz, se eu não levar esse pirarucu, como é que eu fico? Eu fico sem condição. Porque tudo que eu tenho é esse. Eu já vou com o motor devagarzinho, porque eu não tenho o que comprar o óleo para andar com a velocidade. Vocês não. Vocês andam nesses barcos aí, tem o óleo, mas não me dão. Então eu tenho que vender. Diz, não, não pode. Porque tu sabe, se eu
não a manter com essa ordem, como é que eu vou viver? Eu tenho meus filhos, eles falando para mim. Então eu tenho que manter a ordem que eu tenho aqui. O que eu posso fazer contigo é dividir. Confere quantas tem, lá veio um rapaz dele, conferiu e levou, ficou com 12 postes e eu levei 12. Me dizendo que no outro dia o Beto estava na mineração e Léo conversava com ele. Se ele liberasse, eu podia vir aí que eles entregavam. Aí eu fui, cheguei lá, era tudo mentira. Esperei 3 dias, o homem não chegou. Então, eu acho que isso não seja uma lei certa, né? Eu acho que não. Eu penso, nesse momento, que seja uma lei de comunismo. Porque eu acredito assim. Por causa de quê? Uma lei nossa aqui, do nosso Brasil, não existe essa lei de o cidadão chegar na propriedade de qualquer um e arrancar o que tem e jogar fora. Eu acho que não. São o primeiro fazer essa fazenda. Para nós aqui do Rio, que conhecemos esse rio antes de ter BDF e conhecemos agora, nós estamos vendo a destruição. Tá acabando é com a tudo. Destruição. Muritinho pequenino, parente de Kisamba na Cacunda. Urugum tá onde vai, Urugum tá onde vai, ô parente pro quilombo do Dumbá. Urugum tá onde vai, Urugum tá onde vai, ô parente pro quilombo do Dumbá. Muritinho pequenino, parente de samba na Cacunda. Urugum tá onde vai, Urugum tá onde vai, ô parente do quilombo do Dumbá. Urugum tá onde vai, Urugum tá onde vai, ô parente do quilombo do Dumbá. E chora, chora, gongo e devera, chora, gongo, chora. Gostava muito de caçar, muito mesmo. Matava anta, viado, porco, tudo quanto era caça eu matava, porque eu gostava ainda da caçada. Gostava mais da caçada do que da pescaria. E fui até que ela entrou aqui, a BDF. Entrou proibindo, fazendo essa floresta dela aí, daquele lado ali. Felizmente que ela só fez aquele lado de lá, esse lado daqui não. Mas se ela topar de lá um cara com uma potia, uma paca, um jabuti, um tracajá, ela toma mesmo. Toma e deixa o camarada limpo. Pelo menos esse Cuminá que entra ali abaixo da mineração, lá abaixo do Batata, no rio Cuminá, chegaram lá, estava uma filhinha com uma neta, ela morava lá, uma neta. Estavam com uma boia na panela. Eles tomaram a boia com a panela e tudo, que até hoje ela não soube da panela, essa velha. Isso é mais válido mesmo. Quer dizer, mais válido porque eles dizem disso. Que vamos de um em dois, para comer e beber. Que o patrão deles não dá nada para eles, isso. É aqui Humberto. É o Humberto. É, não é diretamente o Beto que faz. Ele é os empregados dele. Ele deixa as ordens aí e os empregados fazem. Entende com a população. Né? Fiscalizando aí os barcos. Procurando. O BDF está fiscalizando uma espécie de tracajá. Vocês têm tracajá aí? Eu achava, né?
Renata. Ficou laranja. Laranja, tangerina. Jarucu. Obrigado, viu? Vocês vieram. Aí tem que terminar, tá pra cima da serrinha. Essa aí é a sua casa, dona Tereza? É, senhor, essa pitapirizinho aí que tá pra cair. Tá pra cair? Tá, porque a gente não pode mais endireitar, porque eles já falaram que é pra gente sair daqui. Olha, tá tudo sujo, tudo cerrado. Isso era tudo limpo, eu limpava tudo, tudo limpo, tudo por baixo dessas árvores, eu varria. Mas este ano eu não fiz mais isso não, porque ele veio aqui, o Beto, dizer que não era mais pra nós sair, pra nós limpar e né, pra nós plantar mais nada. E fim de julho ele vinha indenizar? Fim de julho ele vinha indenizar, trazer o dinheiro para nós, que era para nós sair. E olha, nós esperamos em nada dele trazer o dinheiro, nós ainda estamos aqui. Eu já estou até querendo sair, porque não se pode mais plantar nada. E o nem a roça mais fazer roçado. A gente tira para vender e para comer, né? É a farinha. Ele disse que não é mais para fazer, né? Para desmatar. E eu já estou até esmorecida também. Eles botam muita banca com a gente aí na boca. Toda vez que a gente sai, é difícil eles botarem banca. Dizem o que quer pra gente. A gente tem, toda vez, tem que sair e passar por lá. Tem que entrar e passar por lá. Tem que encostar. Toda vez que sai do lago tem que parar lá. Tem que parar lá. Constante. Toda vez que entra tem que parar tem lá. Tem que parar. Qualquer pessoa. Qualquer pessoa. Qualquer pessoa. Se não parar, de nós daqui. Em cima no motor. Todo mundo que entra assim, de dia ou que ele esteja vendo, tem que parar. Isso aqui, eles tiraram uma área muito grande. É quilômetros e quilômetros de terra. Esse senhor que vocês estão andando com ele aí, sabe muito bem onde é o Mossurá. Fica abaixo de Porto Trombeta. De lá até as cachoeiras. É reserva. Sim. Agora, só que quando surgiu o IBDF, essa área de terra já era habitada pelos moradores. O senhor já estava aqui quando surgiu? Já, sim, senhor. Aqui eu tenho uns 30 e poucos anos morando. E a IBDF já falou em indenizar o senhor? Eles falam, não faz muito tempo vieram aqui, conferiram planta, tudo, não só aqui como nos outros moradores. Certo. Mas só que até agora, nada chegou. Nem pra mim e pra ninguém. Mas o senhor também não botou nenhuma resistência não, né? O senhor disse que se precisar o senhor sai, não, desde saia, que eles paguem. Saia. Eu um tempo aqui, eu já falei uns atos de bravura com eles. Não me alterei dizer que eu puxasse armamento e tal. Só falei pra eles o seguinte, porque uma época aqui, apareceu um camarada aqui, porque senão ele não era nem brasileiro. Ele deu aqui um espaço aqui ao redor da minha casa e mandou me dar 50 contos, que era pra me sair na mesma hora. E eu falei pra ele que isso não podia acontecer, porque eu vivia aqui há muitos anos e não acreditava que fosse dele. Porque se fosse dele, no primeiro ano que eu vim, ele logo mandava me tirar daqui. Então, depois de eu estar aqui uns 20 anos, chega um camarada dizer que era dele e isso eu não concordava. Aí eles foram embora. Eu passei para o outro lado. Esse meu barracão aqui era bonito. Para mim, aqui no estado de pobre, era bonito isso aí. Coberto de alumínio, soalhado, cercado, tudo bem pintadinho, tudo isso. Então, com isso, eu mandei esbandalhar isso aí. Aí depois, entrou os padres nesse rio, informando o direito de quem vivia um ano no lugar, 2 anos, 10 anos. Nessa altura, eu tinha uns 20 anos aqui. Aí eu voltei pra cá. Eles vieram de novo. Aí o Beto, teve aí, que é o delegado da IBDF, e veio o seu Cartegiano, que era o capitão dos portos da capitania de Porto Trombeta. Sentaram numa cadeirinha que eu tenho aí, que logo mal os senhores vão sentar também nela. Tomar um cafezinho lá. Aí eu falei que eu saía daqui sem me indenizarem, sem alteração, se todo mundo desocupasse a área. Eu só não ficava. Porém,
Se ninguém saísse, eu também não saía. Só se fosse ou bem indenizado, ou então a bala. Nós somos camponeses desapropriados, deixamos a chupana, o plantio roçado, e não tivemos nada em compensação. Como podemos viver não tendo condição? Quanto tempo nós vivendo nessas terras, tudo que vimos é criado a natureza. Somos nativos nesse mundo do Senhor, que ao criar seus filhos presenteou esta beleza. Hoje não temos direito na criação, como podemos viver não tendo condição? Eu me lembro que confiamos muitas vezes na esperança desse mundo melhorar. Chegou a hora que fomos julgados fora e não sabemos quem poderemos chamar. Tantas promessas no dia das eleições, como podemos viver não tendo condição? Dia pra aprender a pronunciar. Me perguntou se eu conhecia a reforma agrária que divide terras para a gente cultivar. Também falou-me do poder da escravidão. Como podemos viver não tendo condição? Sim, a nossa intenção porque é tirar todos, porque senão nós não temos o controle total da área, né? E inclusive isso está gerando um conflito hoje, porque tem proprietários, pelo fato de não terem sido indenizados, eles têm o direito de tirar a castanha, que é o principal produto aqui da área, né? E isso gera alguns conflitos porque nós não permitimos que outras pessoas, por exemplo, os próprios ribeirinhos, tirem castanha, certo? Porque eles não têm direito. Agora, o proprietário que não foi indenizado ainda, ele tem direito de tirar, então nós só permitimos que esses tirem, né? Certo. E a intenção é transferir essas pessoas para onde? Bom, nós estamos trabalhando junto ao MIRAD para que eles titulem uma área aqui próximo, né? Porque não adianta a gente querer tirar o pessoal daqui e botar lá em Roraima, que eles não vão querer ir. Então, nós estamos dentro aqui da própria região, selecionando uma área, inclusive já foi selecionada essa área, tá? O MIRAD que está definindo, nós sugerimos 3 áreas para eles e eles estão definindo qual é que vai ser a melhor. E essas pessoas que estão cadastradas como posseiros, né? Como posseiros, os proprietários não, como os posseiros, eles ganharão um lote dentro dessa área onde eles podem, eles vão ter documentos e a terra vai ser deles. Então eles podem desenvolver as atividades que eles julgarem melhor. E diz uma coisa, quais são as formas de pesca da população ribeirinha nas tartarugas? Bom, eles usam diversos métodos, né? Então o método principal que eles utilizam é o espinhel. O espinhel é uma linha comprida composta de 50, 100, 150 anzóis, né? Cuja linha é uma linha fina, com um anzol pequeno, e que eles usam como isca o palmito, basicamente o palmito, e também usa o abacaxi. E colocam dentro dos lagos ou no rio, e a tartaruga, passando por ali, pega uma daquelas iscas e se fisga, né? Então ele só vai depois revisar o espinhel e tirar a tartaruga. Para isso aí é uma coisa cara, né? 50 anzóis, 60 anzóis. Sim. É, a gente presume que para que eles consigam fazer um espinhel desse, há um sinal evidente que existe um comércio, né? Então, se existe esse comércio, alguém está financiando, porque sai caro. Hoje, para você fazer um espinhel desse, você não gasta menos que 20 mil cruzados.
né? Porque o anzol, a linha, tudo é muito caro. E nós presumimos que tem que estar havendo um comércio clandestino, porque como é que eles vão conseguir isso aí? Né? O trombeta aqui, se ainda tem sua trombeta aqui, essa mineração aí, todo considerado Brasil, tem por que tem isso aqui? Pela classe negra que foi quem guardou as fronteiras aqui. Os índios na frente e os negros aqui atrás, para não ser invadido pelas fronteiras. No tempo que um preto como meu avô e todos, meus bisavôs, botava a candeia na mão para iluminar. O branco, você é o branco, você ia escrever, ele tava aqui. Morrãozinho, tá pra queimar a mão do preto velho, sabe? Candeia brasa? É, a candeia é uma banha, um morrão aceso aqui. Ele não procurava uma lata, uma coisa, era a mão do preto aí. Então eu acho que ele ainda quer fazer isso, só que não vai fazer mais. Vai morrer muita gente se tentarem fazer isso, porque aí nós vamos embravecer. Se você é o branco, eu vou pôr minha mão, eu deixo você colocar aqui, mas você vai levar na cara ela bem leve. Leva. Naquela época não, eu tinha medo de morrer. E hoje em dia não. Na mão, mozão daqui, mozão daqui, mozão daqui, tá com mão assim, aguentado pra eles fazerem carta. A escravidão. Isso foi depois da cachoeira, né? Depois das cachoeiras? É, depois eles fugirem de lá que ela contava. Eles fugiram da escravidão. Se meteram para essas cachoeiras. É, eles quando fugiram do cativeiro, que eles fugiram nesse rio, foi o rio que eles vieram se esconder. Ela que contava para nós, que nós não vimos, não era do nosso tempo, não. Ela contava os martírios dela, que levavam fogo na mão para o amo deles acender o cachimbo. Eles fugiram e foram embora nesse rio, e eles foram atrás. E vieram atrás, e aí eles foram se coligando com os índios, os que fugiram, e os índios foram levando eles para as cachoeiras. Até que chegaram lá na porteira, eles bateram por terra, foram embora por terra e foram se aposar lá num poço, numa terra na frente de um poço que chama Pirarara, nome do poço. E lá eles foram fazer o acampamento deles. Foram fazer o acampamento e até hoje tem as capoeiras, chama-se o lugar lá, chama-se Vila dos Pretos. Eles ainda pelejaram para chegar para lá, mas não chegaram, não sabiam trabalhar cachoeira. E lá eles ficaram. Com um ano, dois anos de parada lá, eles foram, vieram aviando de lá. Aviando e localizando por aqui, um lugar onde podiam viver. E aqui eles ficaram e aqui eles morreram e se viu aqui. E de lá foram casando e misturando caboclo com preto, preto com caboclo, e assim foram cruzando a família. Bem, a história do negro, desse tempo que eles chegaram até aí para cá, eu conto com uma história, né, porque já era o meu tempo, né. O negro desse tempo, ele vivia, né, ele tinha bastante lazer, como festa, mas festa por épocas, né, com tradições. É, religiões, assim, uma maneira que eles inventavam para expressar a sua fé. Eles inventavam versos, aquela comunicação com os santos, né? Aqueles acordos do santo com o povo, né? Também muito expresso. A festa de santo era uma festa que ela tinha, não sei se posso usar a palavra, uma regalia, né? Uma regra muito importante. Ela era iniciada por uma equipe que ordenava, que coordenava aquela festa. Com seu lindo
Essa festa de santo, com um mês ou dois meses antes, saía uma canoa com aquela imagem, né? Chamava-se isso molando. Saía correndo todos os rios. Além de ser um tipo esmolando, também era um sistema de convite. Essa festa, como a religião, eles tinham o Capitão Folião, uma pessoa que anda com uma caixa ritmando os cantos de acordo conforme eles vão cantando. O mantenedor é um homem que leva a imagem segura, ele é responsável pela imagem, segura o braço aqui. É tudo Capitão Folião. Aliás, o mantenedor, esse Capitão Folião, então ele canta e os foliões acompanham com uma bandeira. Eles faziam uma procissãozinha, tá? Vinha receber o barco na beira, subia uma procissão. O Capitão Folião colocava o São, já tinha uma mesa erigida lá, né? Lá rezavam uma boa oração, pedindo felicidade para aquela casa. Terminava, encerrava, dava um nó na bandeira. Durante aquela bandeira que ia se amarrada, estava parado tudo. Sem desmanchar aquela bandeira, não se continuava a folia de jeito nenhum. Até um certo dia era marcado do santo chegar. Nesse dia que o santo chegasse, então já era o início da festa, já era para iniciar a festa. Ele só podia encostar no porto 6:30 da tarde. Nessas alturas o mastro já estava em pé, né? Era uma vara, uma certa espessura, né? Esse mastro estava enfeitado de tudo quanto fruta, cana, banana, jirimu, melancia, laranja, tá? Com uma bandeirinha lá em cima. Aquela bandeirinha sempre levava um dinheirinho. Aquela bandeirinha ela já acusava alguém que pegasse aquela bandeira para ser juiz do mastro do trono. Rezava a ladainha, aí estava aberta o início da festa. Essa ladainha é em latim porque o povo decorou uma ladainha do próprio livro da igreja, sabe, quando era a missa cantada em latim, e inventou uma tonalidade que eles procuraram um meio de expressar a sua fé. Domino Jutori nos entende. Domino Joane Festirine. Glória ao Pai, do Filho, do Espírito Santo. Secundera no princípio de nunca e sempre. É de certo em tempo. Essa palavra em latim eu não compreendo, eu rezo, mas isso eu acho que significa uma coisa da gente fazer essa ladainha com uma fé, mas não compreendo o que quer dizer as palavras, porque os meus avós não me disseram. A parte daquela, vamos dizer, daquela origem com o folclore, com a dança, né? Com o Olondon, que é uma dança participada, muito alegre, muito comunicativa, com gesto, né? Quer dizer, com uma competição muito alegre da dama querer acolher o cavaleiro com a saia, né? E ele fazendo todos os manejos para sair daquela cilada, né? Isso também hoje em dia a gente não vê mais. E todas essas coisas hoje em dia a gente vê mais. O pau e corda, que era o violino, o banjo, o violão, o cavaquinho, né?
Então foi tocado tudo pela parte eletrônica. Quer dizer, foi uma influência que ficou um pouco difícil. Cadê aquela do Rei do Brega? Onde? Quando tu morrer, ninguém vai querer levar o teu caixão. Tua alma vai chorando, gritando bem alto, pedindo perdão. E eu aqui na terra, me pego com Deus pra tu não voltar mais. Essa idiota, né, depois de morta, me deixa em paz. Essa idiota, né, depois de morta, me deixa em paz. E sobre o padre Gênero, realmente era esquilonos, era madeira, era castanha. O breu, a jutaicita, a coquirana, né? Peixe e caça era o gênero que os negros, então, pegavam para a sobrevivência. Eu aprendi com a minha mãe a fazer farinha. Já me criei vendo esse sistema de fazer farinha e estou sucando de novo. Agora eu vou botar no pau de espremedor chamado. Senta no pau para espremer. Depois tira daqui do tipiti e vai coar na peneira. Vai peneirar para poder fazer a farinha. Daqui ela já vai pro forno. Pelo tempo da castanha, era um caso mais marcante na vida do negro, como o gênero. Meio de janeiro, fevereiro, a gente ia pro castanhal. Lá tinha um certo patrão que afreguesava a gente num determinado ponto, a gente ia trabalhar. Inclusive, naquele tempo era até dividida as colocações chamadas, né? Cada qual tinha que trabalhar na sua colocação, tirar a sua castanha. Aí se vendia para eles e comprava a mercadoria. Produzisse bastante no fim do ano, ajustava a conta, tirava aquele saldinho e vivia no verão pescando, caçando, esperando novamente a época da castanha. Então, essa era a vida do negro. Quando viram o que é a castanha, acharam que a castanha devia tirar, porque ela estraga no mato. Então, eles deram uma licença que pode extrair a castanha. Terminou a castanha, também parou de andar na reserva. Mas tinha, Santana, comprador da castanha lá dentro do Lago do Jacaré, que não deixava proibir a castanha sair para beira. É, isso também aconteceu, sim. Tinha um... Quando eu passava, os fiscais em cima mesmo, para tomar a castanha para vender lá pro fulano de tal que estava lá, dentro do Jacaré, que já tinha... Era reserva, não era para parar ninguém lá dentro, né? E como esse senhor parava lá e comprava castanha? Sim, isso era uma gambiarra. É. Era uma gambiarra do próprio doutor Beto. Esse barco aí? Como é que tá aí a fiscalização, velho? Eu coloquei ele passando, quebrou. Pegaram alguma coisa aí? Aqui? Tá. Só. É? Você pode ver? É? Você pode ver? Pode. Aqui nós aprendemos esse saco de ovos de Tracajá, que ia servir esse barco para mandar esses ovos para serem vendidos lá na cidade. Pelo irmão, o irmão tá esperando lá. E o outro irmão mandou daqui para entregar para ele e vender lá. Um tira os ovos daqui, manda para o outro comercializar lá na cidade. Beto, quantos quilos pesa mais ou menos esse tracajá? Esse tracajá tem cerca de 8 a 10 quilos. Tranquilamente. Ele tem esse furo aí? Esse furo aqui é, naturalmente, que foi apanhado. O camarada não tem intenção de comê-lo, tem intenção de comercializá-lo.
Então o que é que faz? Fura um buraquinho no casco, amarra uma linha possante e põe uma vareta, um pau fincado dentro d'água e amarra o tracajá no pé daquele pau e fica submerso. Quando chega o comprador, ele vai lá, puxa aquela linha e vende o tracajá. Um tracajá desse aqui, ele vende por 2.000 cruzados. E se ele comer, ele tem o peixe à vontade. E com esses 2.000 cruzados, ele aproveita de comprar outros mantimentos para ele, porque ele não faz roça, ele só vive disso. Na época da castanha, entrar na reserva para coletar a castanha. Na época do... acaba a castanha e começa a pegar a quelônia. Não tem melhor... eles mesmo dizem que o roçado deles é o rio. Ali, é com a linha. Pegou, guarda. Se apareceu o comprador, vende. Material apreendido, nós como não podemos mandá-lo no processo, a lei diz que nós podemos entregar para uma casa de caridade, casa de criança, hospital. É isso que nós vamos fazer. Mas só era eliminar quando chegar. Atualmente a gente vive uma vida já mais fácil agora, porque a gente procurou, a gente mesmo unido, se organizar para trabalhar junto, em grupo, porque foi o meio mais fácil que nós achamos para iniciar o nosso trabalho. E assim nós temos condições assim, de fazer roçado maiores, né? E nos outros trabalhos, não só de roçado, mas outros trabalhos, às vezes de casa, a gente ajuda um ao outro, né? Então, para a gente, isso fica muito mais fácil agora. A gente está estudando meio, mais ainda, com o problema de transporte. Conseguimos, com isso, comprar um motosserra para o nosso trabalho, que o trabalho era duro de trabalhar no roçado, derribando de machado. Nós achávamos muito duro. E conseguimos comprar um motosserra agora. E a gente não tem preocupação mais com isso, né? Já trabalha assim, e o pessoal também, graças a Deus, a gente é meio unido mesmo, né? E a gente não sofre mais tanto. Antes o sofrimento era maior, mas hoje a gente já sofre mais, não sofre mais porque a gente já é organizado um pouco, né? Sobre o transporte, a gente também sentia dificuldade, ia para Oriximiná, quase escapava de afundar, porque o barco é pequeno e agora através do sindicato nós conseguimos um barco. E com esse barco a coisa mudou também, que a gente não é também muito explorado já aqui pelos marreteiros, a gente já vai, leva o material para a cidade, o gênero que a gente tem. Quando, por exemplo, meu irmão, tem pouco, ele me dá para me levar, eu levo e compro e trago a despesa para ele. Pois sim, o problema de saúde é que sempre, como eu falei, no início as coisas é difícil. E aqui é um lugar onde a pessoa ataca muita pessoa doente, sabe? Sabe, o papai entende um pouco de curar e o pessoal ataca muito aqui. E há momentos dele não saber o que fazer, né? Atende um pra cá, atende outro pra ali e não dá pra atender tudo, né? Às vezes na roda do dia a pessoa sofre aí. Então nós achamos que deveríamos ter um medicamento sem ser o remédio caseiro, né? Sem comprar um remédio da farmácia. Pô, divide tanto, dá tanto pra cada um. A gente dá pro agente de saúde, aí ele leva no Oriximiná e traz o remédio, aí vem e reúne no conjunto. Tá aqui o remédio. Sim. Tudo bem. Aí quando um se sente doente, aí ele vende lá o agente de saúde, vem aí, traz o remédio conforme a doença, né? E dá pra gente. Assim, quando a gente quer, por exemplo, uma farinha rápida aqui, a gente quer 3 ou 4, 5 ou 8 ou 10 alqueiros, 15 alqueiros, a gente se reúne, todo mundo. Olha, vamos fazer tantos alqueiros de farinha, falando que está necessitado, para uma mãe aqui que está, ela sempre gosta de fazer muita farinha, a gente se reúne pesado aí e faz a farinhada aí, 12, 13, 14. Vocês fazem para vender também? Para vender também. E aí quando junta todo mundo para fazer para vender, de quem é o dinheiro? Com quem fica o dinheiro? Bom, mas aí é no caso... Aí é o seguinte... Quando se junta todo mundo faz, né? Mas a gente aí já faz diferente. Aí junta todo mundo, faz um bocado de farinha. E aí vai um para a cidade ou dois, aquele vende a farinha e compra o rancho e traz para a pessoa. E se sobrou dinheiro, para cada um ele entrega. Olha, tá aqui, isso que sobrou do que tu mandou vender e tu mandou comprar, tá aqui. É assim que a gente faz. E a gente aqui é tio, é irmão, é sobrinho, é assim. A gente vai para a roça, tira a mandioca, que é mais fácil tirar, né? Tira e traz para dentro da pra cozinha. Aí a gente se reúne, as mulheradas se reúnem e vão raspar a mandioca.
Quando é na hora de rodar o rodete, né, aí vai dois homens sempre por causa da força, que é meio pesado, a gente vai e funciona sempre em grupo, né? Quando é para torrar, do mesmo jeito, né? A gente vai em grupo, reúne aqui, fulano vai pegar o boião que não tem, né? Eu vou pegar a comida e os outros ficam ajudando, né? Sempre pode ser até uma pessoa que não seja da comunidade, mas que venha de fora e traga algumas pessoas doentes. A gente aqui, o papai tem a roça dele, que é bem aqui pertinho, né? Ele doa a mandioca, a pessoa vai, tira e a gente vai em grupo ajudar essa pessoa. A gente faz muito isso aqui, né? A terra é nossa. A terra é nossa. E eles mesmos sabem disso, tá? Então, poxa, eu considero como negro, como nós estamos na luta, trabalhando aí, né? O Brasil, ele tem um lugar reservado para nós, que somos brasileiros legítimos. Eu acho que todo mundo deve procurar ser sensato, para nos dar esse lugar.